dia pessoal, olha aqui minha máquina aqui funcionando na energia solar, só com 3 placas de 150. Preste atenção. Compartilha gente aqui no canal, vem pro sol. Aqui é a tomada porque ela tá ligada aqui na rede da casa. Essa tomada aqui é solar, tá ligado na geral, sabe? Tô aqui pleno funcionamento. São exatamente 5 para 12. Aqui, ó. Bateria 24, 12.4, 25.2. Funcionando na máquina de lavar roupa. Compartilhe esse vídeo, pessoal. Bom dia para vocês.